Vai, Gambeta, vai, acende, Gambeta. Morrer é daqui para aqui, Gambeta. É final do ano, meu puto. Acende isso, meu puto. Começou cedo. Eu não sei, meu puto. Começou puto. Cedo. Gambeta, tá fugindo o quê, pô? Já começou cedo. Não há nada, não falei. Gambeta. Gambeta! Isso é bicho! Gambeta! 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 Isso é o quê? Não é nada! Ei, Gambeta! Gambeta! Vamos preso! Ei! Gambeta! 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 Gambeta!